Olha só, a partir de agora, nós iniciaremos a segunda carreira do contorno da parte da frente, ok? Então, é o seguinte, vamos arrematando com ponto baixíssimo até que nós cheguemos aqui no espaço que existe entre três pontos altos e os outros três pontos altos. Então, neste espaço é que nós trabalhamos o, no, o novo gomo, né, de pontos altos. Faça, então, um ponto baixo em volta deste espaço, aqui está duas correntinhas representando aqui então um ponto alto, tá joia? Lace e trabalhe dois pontos altos. Então aqui o primeiro e aqui o segundo. No total, você teria três pontos altos, mas lembrando, como é o primeiro gomo, a gente arremata, ao chegar aqui, damos a altura e aí é que nós trabalhamos realmente os pontos altos, tá joia? Bom, depois disso, uma correntinha, lace e mais três pontos altos sobre o mesmo espaço. Então, aqui, eu já estou com o meu terceiro ponto alto novamente, ok? Ao invés de fazer somente uma correntinha, agora nós faremos duas. Então, uma e duas. Lace, faça no próximo gomo, no espaço do próximo gomo. Novamente, um conjunto de três pontos altos, uma correntinha e finalize com mais três pontos altos, todos realizados no mesmo espaço. Novamente, duas correntinhas. E assim, galera, vocês vão realizando sucessivamente até o final desta carreira novamente. Eu vou lá fazer então a minha e, claro, antes de iniciar a próxima, eu volto aqui e nós faremos juntas. Veja só, então, mais uma carreira agora será encerrada. Então, ponto baixíssimo aqui, veja, para encerrar a carreira, ok? Vou arrematar os pontos até eu chegar no espaço existente no leque, ok? Faço o meu ponto baixo. E adiciono duas correntinhas. Laço e realizo dois pontos altos. Lembrando que no primeiro gomo a ser executado, nós fazemos somente dois pontos altos. Porque esta altura representa um ponto alto, tá joia? Faça uma correntinha de espaçamento e trabalhe novamente no mesmo espaço. Agora três pontos altos. Então aqui está o terceiro. Bom, agora é assim. A cada nova carreira que você executar, você aumentará uma correntinha de espaçamento entre os gomos. Então aqui eu tinha uma, aqui eu tenho duas, nesta carreira eu terei três e farei novo gominho com pontos altos. Na próxima carreira eu farei quatro correntinhas de espaçamento. Na próxima, cinco. E assim sucessivamente até eu chegar a oito Correntinhas de espaçamento. Quando eu tiver oito correntinhas de espaçamento, eu vou voltar aqui. Ou seja, farei a, o contorno todo com as oito correntinhas de espaçamento, porém, não iniciarei a próxima carreira, aonde, se fôssemos seguir esta forma de execução, eu faria nove correntinhas de espaçamento. Mas essa carreira não será realizada. É nesse ponto que eu volto aqui e dou continuidade com vocês. Tá joia? Então não tem mistério, não tem segredo nenhum, agora ao menos, tá bem? Vou lá executar a minha e eu volto já já. Olha só, gente. Então aqui eu cheguei já nas oito correntinhas que separam um leque de outro. E agora é a hora da gente fazer. Novamente, o que fizemos aqui? Lembra que a gente fez os leques separados por uma correntinha e exatamente no meio das oito correntinhas foi adicionado um leque? É o que a gente vai fazer aqui agora. Então, veja só, eu já estou posicionada no espaço de um dos leques. O que eu vou fazer é um ponto baixo e duas correntinhas. Até aí, normal a gente já viu, já conhece. Laça. Faz dois pontos altos no mesmo espaço, ok? Faz a sua correntinha, laça e, novamente, lá no mesmo espaço, três pontos altos. Até agora, a gente só fez um leque. Só isso, mais nada. Tudo bem? Sem novidade, né? Joia. Faz uma correntinha para dar o espaço. Laça e na metade deste cordão de oito correntinhas, você fará um novo leque de pontos altos. Então, veja, o segundo ponto alto, aqui o terceiro, uma correntinha. No mesmo ponto, eu farei mais três pontos altos. Então, eu tenho o primeiro. Agora o segundo e é claro, né? Vou encerrar com o terceiro. Opa, que aqui ficou errado. Agora sim. Faço uma correntinha, laço e aqui neste leque. Continuo a trabalhar como eu já vinha trabalhando anteriormente. Tudo bem? Entendeu o que a gente vai fazer agora? A gente está reiniciando o processo. Bom, a situação é a seguinte. Você vai medir a necessidade que você terá de fazer mais ou menos carreiras. Eu estou iniciando outra, como você está vendo, outra uh, outro conjunto, né, de oito carreiras, porque nós fazemos para cada carreira uma correntinha vai aumentando. Então, na primeira carreira é uma correntinha, na segunda são duas, na terceira são três e assim sucessivamente. Se por um acaso você aí ver que é necessário mais carreiras, ou seja, você chegou lá na oitava, mas não foi o bastante, ainda precisa de mais. Tudo bem? Separa no cordão de oito correntinhas. Lá no que seria a nona carreira, aonde você faria as nove correntinhas, né, que nós não fizemos, você reinicia esse processo aqui. No meio do cordão de oito, monta um novo leque. Tudo bem? Se for necessário, você, além de montar o novo leque, você vai trabalhando a continuidade dele. Uma correntinha, na outra carreira, duas correntinhas, na outra carreira, três correntinhas e assim sucessivamente. Tá joia? Eu acredito que aqui, para mim, somente mais um conjunto de oito carreiras será o bastante. Mas eu estou trabalhando um tamanho P. Se você estiver trabalhando um tamanho M, estiver trabalhando um tamanho G, claro que será mais carreiras ao redor, né, da nossa execução. Um outro lance também que eu já vou aproveitar e vou falar agora para vocês é o seguinte: aqui, quando nós fizemos a parte uh, circular, né, dos motivos florais, ó, tá vendo aqui os motivos florais? Então, nós fizemos duas, ou melhor, três carreiras de flores para um tamanho P. Para um tamanho M, é possível que você chegue a cinco carreiras de flores. Para um tamanho G, que você chegue aí a umas oito carreiras de flores. Tudo é adaptável. Basta que você vá fazendo circularmente e adicionando né, as florzinhas circularmente em suas carreiras. Se por um acaso você ver que... Uh, a quantidade de, de, de carreiras que nós fizemos antes de definir a manga aqui ó deixa eu chegar lá para mostrar para vocês ó tá vendo aqui que ficou espaço para passar o braço então se essa quantidade de carreiras que nós fizemos aqui for pouca não tem problema é só fazer mais carreiras aqui ok vai ficar igualzinho porque aqui uh, chegou em oito correntinhas o segredo é faça um novo leque no meio do cordão é só isso chegou em oito correntinhas faz um novo leque esse é o lance e por, se por acaso né você não precisar de oito carreiras realmente né mais uma continuidade de oito for menos para na hora que tiver que parar não tem problema não é só parar no momento em que atingir o tamanho necessário e a abertura do braço aqui que foram 35 correntinhas. Para P, para M, você vai chegar aí a umas 45, 50 correntinhas. E para G, você vai alcançar aí 65, 70 correntinhas. Então esse espaço também vai variar, tá joia? Tudo é adaptável. Basta você continuar com o desenho, com a estrutura que nós estamos propondo para essa peça. Tá joia? Então é o seguinte, eu vou continuar aqui a minha execução, eu farei com certeza, bom, pelo menos assim, eu tô achando que vai ser mesmo, sabe? Uh, oito carreiras até eu chegar no tamanho que eu desejo. Então eu tô aqui na primeira novamente, eu tô com uma correntinha de espaçamento. Eu acredito que eu chegue até a oitava. Tá joia? Então, é o seguinte, ó, eu vou lá fazer o meu. Quando eu terminar, eu volto aqui e eu continuo com vocês. Olha lá, gente, eu voltei aqui já na minha última carreira da parte do contorno da peça, ok? Então, aqui, eu já tenho uma quantidade de carreiras que me permite que seja unido, que seja fechada a peça na parte da frente, caso a pessoa queira, tá ok? Bom, é assim, para tamanho P, eu fiz aqui 16 carreiras uh, com pontos leques. Então, foram dois conjuntos de 8 carreiras, porque lembra, né? A cada 8, você inicia um novo gomo de leques. Então, foi isso que aconteceu aqui, tá joia? Bom, o... como eu vou fazer realmente o acabamento? Eu já tô aqui, ó, no meinho do gomo, tá vendo? Eu já cheguei, vou fazer uma correntinha. Vou fazer um ponto baixo e vou adicionar duas correntinhas para fazer de conta que é um ponto alto. Laço, faço dois pontos altos no mesmo espaço. Eu estou trabalhando um leque normalmente. Olha só, três pontos é o que eu teria aqui então, tá joia? Somente na última carreira, tá? Você vai fazer uma, duas e três correntinhas. A última correntinha, você vai prender a primeira com um ponto baixíssimo. Você terá feito um picô. Olha que coisa minúscula que é. Tá vendo? Laça de novo e faça, então, três pontos altos no mesmo espaço. Eu aqui com o segundo e agora com o terceiro. Como eu disse a vocês, eu estou na última carreira dessa parte da execução. Então essa daqui é a 16 sexta carreira. É aonde eu colocarei oito correntinhas de intervalo entre um leque e outro. Então lá vou eu uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Laço, vou pro próximo gomo. No espaço trabalho os meus três pontos altos, como já é de conhecimento da gente desde o início da execução. Faço três correntinhas. Uma, duas, três. A última que está aqui na agulha, eu vou prender a primeira executada com um ponto baixíssimo. Laço de novo, lá vou eu trabalhar então mais três pontos altos no mesmo espaço, montando então um novo leque. Olha lá, tá vendo? Uma, duas, três e quatro e cinco e seis e sete e oito correntinhas vou laçar e é assim que eu vou continuar a minha execução na última carreira. Se você estiver trabalhando tamanho M, eu acredito que será necessário mais uma continuidade com oito carreiras uh, de pontos, uh, de pontos, é uh, de gominhos, né, de pontos leques. E, se você estiver trabalhando tamanho G, já chuto aí que sejam necessárias, então, mais duas. Se para P eu tenho dois, duas continuidades, né, de uh, pontos, M, eu chuto aí que você terá três e para G, quatro. Tudo bem? Deu para ter noção? Joia! Vou fazer assim, ó. Vou encerrar então essa carreira, que é a finalização, tá bom? E aí eu volto aqui, porque nós vamos ver o acabamento aonde passam os braços. Tá joia? Tô indo lá e eu já volto. Bom, olha lá. Uma vez encerrado todo o contorno da peça, veja só a última carreira aqui, ó, aonde o leque tem um ponto picô. Veja aqui. Tá vendo? Ok. Bom, uma vez encerrado então essa carreira, nós vamos trabalhar a abertura da manga. Tá vendo aqui? Joia. É isso que nós vamos trabalhar agora. Veja só, aqui está então o contorno da manga em ponto baixo. Todinho feito. É um acabamento que realmente dá uma estrutura melhor na peça, né, gente? Melhor do que deixar aquelas correntinhas lá soltinhas e tal. Fica bem mais apresentável, né? Bom, então é o seguinte, ó. Quem quer o bolero sem manga, aqui acabou a execução. Tá feito, pronto, belezinha, só vestir e sair usando por aí. Agora, se você quiser uma manga, seja ela do tamanho que for, manguinha, manga até o cotovelo ou até o punho, vem comigo que a gente vai fazer agora.